E aí galera, tudo bem? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal DJ Pola. Galerinha, hoje estamos num lugar da hora, um lugar super 10, lugar bonito, recomendado para turista, para você que quiser vir sair de festa. Estamos na beira da praia, estamos na discoteca mais cara de Barcelona, sim, e mais bonita e mais top, é discoteca rave, mira. Aqui vem todos os famosos jogadores de futebol, eu já encontrei Neymar aqui. Outro dia encontrei também Dani Alves na época. Então é isso, assista o vídeo até no final, galerinha. Mostrando as noites pra vocês aqui em Barcelona, aqui na Muvuca. Beleza? Então é isso, galera. Tô mostrando pra vocês aqui a parte pirra, a parte guapa, a parte bonita aqui de Barcelona. Ó. Aqui é a entrada da discoteca. E a discoteca tá de frente com o mar. Essa discoteca aqui, galera, é a mais melhor, mais cara, mais bonita de Barcelona, hein? Por aqui veio o Neymar, que eu já encontrei ele aqui. Veio também Dani Alves e veio também o Ronaldinho na época, nessas discotecas. Agora vamos descer para baixo aqui e mostrar para vocês a parte de baixo, tá? Aqui é uma. Aqui na frente é outra, é a Choco. São tudo rave, tudo música eletrônica, discoteca mesmo. E para entrar aqui tem que estar bem vestido, bem bonito. E até meia-noite não paga para entrar, galera. É a galera aqui fazendo fila para entrar. Ó. Aqui é outra, a Choco. É. Agora vamos descer para baixo aqui. Para trás, tá mostrando para vocês a discoteca, beleza? E assista o vídeo até no final, galerinha. Aqui em Barcelona, mostrando as discotecas para vocês à noite aqui. Como que é a noite aqui em Barcelona, né? No ponto, outro ponto turismo. Ó, Choco. Essa é a parte de baixo da discoteca. Vamos aqui ver se entramos aí para poder gravar, sabe? A parte de baixo é restaurante, galera. Ó, para vocês verem. E aqui desse lado está, para vocês verem, ó. Tá escuro, ó, tá vendo? Aí está a praia, galera. Esse sítio aqui, esse lugar aqui, é recomendado, hein, para vir com a família, hein? É um lugar muito bonito, muito da hora. Vocês verem, ó, o lugar tá escuro. Aqui já tá outra discoteca, ó, pra vocês verem. É da hora aqui, galera. Só gente bonita. Tá recomendado pra você vir com a sua família. Beleza? Olha o restaurante. Essa discoteca aqui, galera. Essa discoteca eu encontrei aqui o Neymar uns 2, 3 anos atrás, ó. Ou mais, não sei. Aqui encontrei ele, ó, o Neymar. Nessa discoteca aqui, ó, famosa. Tá vendo? Aqui, galerinha. Tem DJ. Olha pra vocês verem. Estamos aqui na beira da praia. Tá vendo, galera?
como que é a noite aqui, galera, pra vocês verem, ó. Tá vendo? Cheio de barzinho, cheio de gente. Essa é a noite aqui em Barcelona. A gente saiu da discoteca e agora vamos mostrar um pouco aqui a parte de cima. Pra vocês verem, ó. Muita gente. Estamos aqui na Vila Olímpica. Toda bêbada, toda chapada. Tá o carro da polícia, ó, pra vocês verem. Vendo a Honda. Tá bonito aqui, hein? Tá desse lado aqui. É, galera, essa é a noite aqui em Barcelona, não tem muito segredo não, não tem muita coisa não pra vocês verem. Tá as motos aparcadas. E é isso, galera, então já chegamos aqui no final do vídeo. Mostrei pra vocês, entrei dentro da discoteca, mostrei um pouco. Não ficou bom a gravação porque aí é escuro 100% por causa das luzes e das músicas. Mostramos um pouco a noite aqui em Barcelona. A galera jovem aqui, 100% bebendo, festa, fazendo de tudo. Beleza? Então nos vemos aí no próximo vídeo. Galera, você que é novo, já sabe, dá aquele like, compartilha pra dar aquela moralzinha pra gente. E nos vemos no próximo vídeo, galerinha. Tamo junto, hein?